Tinha 15 para 16 anos, né? O vontade de trabalhar. E aí meu pai, vendo o interesse, que tinha vontade, né? Falou assim, ó, pai não quer que você de repente vai trabalhar de colaborador em nenhuma empresa, sofri muito trabalhando de colaborador, vamos abrir seu próprio negócio. E o pai vai te ajudar aí, ensinar você a consertar as bicicletas. E me deu os caminhos, ensinou os caminhos do negócio, a parte administrativa, foi me ajudando como tinha que fazer para pagar as contas, aquela coisa toda com o menino, né, cara? Tem que vai começar ali e aí você vai se aprimorando com o tempo o seu negócio. Né? Deu o pontapé inicial no ano de 2000, outubro de 2000, exatamente há 21 anos. Era o foco do meu pai, era empreender os filhos, né? Colocar os filhos para trabalhar no empreendedorismo. Então você está evoluindo tanto comercialmente como profissionalmente, todos os sentidos foi muito gratificante. É muito gratificante para ele, né? Hoje eu sou um pai também e aí a gente está sempre trabalhando em busca da evolução também de uma boa educação, sempre de uma boa formação dos nossos filhos, né? Eu acho que é o grande legado que nós deixamos para os nossos filhos é uma boa conduta, uma boa educação e com certeza foi isso que meu pai tentou fazer comigo e hoje eu tenho esse privilégio de dizer que graças a ele, a Deus primeiramente, depois a ele, eu estou aqui hoje dando esse depoimento para você. O ciclismo evoluiu muito, né? Nós tínhamos um número muito menor de pessoas que usufruíam da bicicleta. Hoje intensificou muito, né? Iniciamos ali na década de 90. Então nós tínhamos as bikes mais tradicionais, né? O perfil de bicicleta Monark, Barra Circular, as Caloi, o início, as mountain bikes mais tradicionais. E hoje a gente tem nós temos um mercado muito mais amplo, né? Um mercado que detém muita tecnologia. Então, o nosso foco foi realmente buscar por também estar dando o atendimento aí na parte mecânica e o teu conhecimento mais amplo dessas bikes mais modernas aí. Então, tanto na parte mecânica, na parte operacional, propriamente dita, e também a questão de muito mais pessoas aí estar utilizando a bicicleta, nosso mercado realmente teve um mercado muito crescente nos últimos anos, né? Quando você tem um tempo muito grande de planejamento, mas você busca e alcança, é muito gratificante. As coisas não acontecem do dia para a noite, né? Então, tudo foi dentro de um cronograma, dentro de um planejamento, e hoje você alcançar esse planejamento, tudo que você planejou é muito grato. Fico muito grato mesmo. Eu tenho há 6 anos adiando esse projeto de vir para Parque Tour. Aquela história sempre deixar para daqui a pouco, mas chegou o momento agora de falar não, agora eu vou, né? Nós passamos por um processo recente de atualização também da nossa loja, né? Saindo de uma bicicletaria mais tradicional e montando já um padrão bike shop. Então a questão de ter que se fazer o aprimoramento foi iminente, né? E sempre aqui ligando para Renato, fazendo cotações, fazendo orçamentos, entrando no site. Isso já faz algum tempo, tá? E mudou demais, tá? Eu fiz os módulos divididos, então na primeira do inicial, o intermediário e o avançado, né, nós já tivemos uma mudança muito muito radical no processo de execução na oficina, né? E agora então nem se fala, na segunda parte já trabalhamos, não trabalhávamos com suspensão, hoje nós fazemos as manutenções, já temos recebido alguns clientes para fazer as manutenções, as revisões das suspensões, né? E agora terminando essa última etapa, chegar lá e aprimorar ainda mais e cada vez capacitando mais aí para o mercado. Vim aqui aprender parte de mecânica, tive muitas experiências legais. Pessoas antes de montar seu próprio negócio já vêm para a escola, se formam e aí nós temos uma questão cultural que vai ficar muito mais bacana, com você já sair formado de uma escola com a qualificação internacional que a Escola Parque Tour tem. Então, vem estudar. Antes de abrir o seu negócio, tiver a oportunidade de conhecer primeiro o processo, como faz a bicicleta, como fazer as manutenções, pode vir que é total, é muito fundamental isso aí.